cemitério aqui é feito em camadas. O monastério tá aqui, que a gente foi, mostrou pra vocês tudo ali dentro. Incrível. Aqui os montes dos Alpes. Aqui essa capelinha também que eu já filmei pra vocês. E aqui continua o cemitério até lá em cima. Todo em camadas mesmo. O cemitério continua aqui, ó. E ali pra cima as trilhas. A gente vai dar uma andada agora. Cara, isso aqui é muito bonito. Olha ali, tem um banco ali na frente, no meio do nada, velho. Pessoal fazendo trilha. Diz. Hã? É o senhor ali. O que tem? Tem mesmo caridão. Ah, sim. Essa parte é alemã, né? Ali tem mais um memorial, a princípio. E esse cemitério leva isso tudo, né, mano? É todo encamado aqui. Nossa, mas que branco. Muito mesmo. E ali em cima também, ó. Ainda tem coisa. E tudo pessoas que morreram em 1981. 1980. Olá, moça. Olá, moça. A vista daqui é feia. E olha que a gente nem tá muito no alto. Então. Bonito lugar ou não? Aí. Não basta fazer assim que não trabalha um pouquinho mesmo. É, mais ou menos assim. E a dor de garganta já passou um pouco. Já era, bom por causa do remédio. Tava inflamada. O remosteiro tá em reforma naquele lado ali, ó. É. Já comemos ali naquele banquinho de frente pro mosteiro. E lá atrás daquelas nuvens lá é o Titlis. A gente vai dar a volta agora por ali, conhecer mais um pouco. Já subi o drone, já peguei pelo menos uma imagenzinha do mosteiro, um pouquinho daqui como é que é a região. E agora seguir, que a gente tem até as 18 horas pra estar na estação. Pera aí que eu ia estar me filmando aqui. Aqui também tem um que sobe pra aldeia lá de cima. Ó, os bondinhos saindo ali, mas tem neve lá pra frente, ó. Os Alpes estão comendo solto aqui, moleque. Não, tem que passar por aqui por cima, vamos por aqui. Não gosto de ir pra nível da estrada, assim. Gosto de estar o mais alto possível. Lá vem um bondezinho. Lá vem um bonde, pode ser. Isso aqui pode ser de aldeia pra aldeia. E é rápido até, ó. Vai ele seguindo o seu rumo. Então, tá gostando, amor, de Engelberg? Muito bonito, né? Continua o drone. Ó, o drone. O comboio. O bondinhozinho. Ali também bastante coisa.
A gente segue na nossa trilha sem rumo aqui, porque eu realmente não sei onde vai dar essa trilha, mas só tô indo. Tem uma casinha ali, mas as geleiras estão lá. Olha lá o gelo. Tá caindo água de lá. A gente tá indo em outra aldeia aqui, perto de Engelberg. Só vamos. Vem aí. Olha o rio passando ali. Kit Bui. Não faço ideia o que é isso. Ó, as trilhas aqui. Um bondinho, né? Ah, que da hora. Tô ali naquele bondinho. Nossa, que casa maneira. Maneiro, né? Casa da hora aqui, ó. A bandeirola. E aqui um bondinho. Que maneiro. Da hora, né? Nossa, olha a paisagem disso. Tá maluco. Pequena, hein? Olha aquela de janelas amarelas, uma bonitinha, né? Ó, umas florzinhas lá. Ah, olha que lindo, amor. Os detalhes ali, vou tentar aproximar. Olha lá, da janelinha. Olha lá, tá vendo? O tamanho daquela montanha também. Já tá sentindo calor, né? Primeira direita que a gente achar, a gente vê. Silêncio disso aqui. Tem mais casas pra lá.
Hotel Rastatt. Hotel, ali. As vaquinhas, né? Uhum. Ali tem um caminho. Pra chegar mais perto delas. Aqui, ó. Olha que maneiro. Fazer um churrasquinho. Não, mas ali dá pra chegar bem perto, ó. Se você quisesse. Acho que é propriedade privada também. Uhum. Não, você... É, sei lá. Olha que legal esse aqui, ó. Legal, né? Uhum. O cara utiliza isso aqui, ó. Passar coisa lá pra cima, mano. Que doido. As vaquinhas ali. Tem já uma igrejinha ali em cima, na frente. Olha lá, amor. A neve. Lá também. Olha a parede desse. Sim. Deixa eu ler aqui. Olha lá aquelas pedras lá. Restaurante, né? É um restaurante baita bonito. Olha o parque Fourgastier. Olha que lindo. Aqui, amor. Aqui com neve. E aqui verão. Olha os bichos que tem aqui, ó. Esse veado, esse tipo de bode, esse tipo de veado de novo, esse tipo de bode, esse tipo de coisa, coelhinho branco. Coisa ali, também não sei o nome. E a galinha de algum jeito. E aqui a piquitote. Oh, honey. Esse aqui é um galinho? É. Aqui é um parque. Isso aqui é um parque. Só que eu já vi que você não quer fazer trilhas. Olha lá, ó. Este fraude 9 horas. O Wasserfall, que é um café, 35 minutos. Nove horas, tem gente que faz. Tem essa trilha aqui, ó. Tem até um carinha fazendo lá. Tem trilha até de 9 horas. Aqui já tem a lenha cortadinha pro inverno. Bastante lenha. E fora, fora. Só vai trabalhando ali. E as coisas saem. Mas o que, que será que tem lá? Eu acho que é outra aldeia. Sempre quando é assim, tem aldeias mais pro alto. Isso pode até andar. Até com o Travel Pass, eu acho que dá pra você ir de uma aldeia pra outra de bondinho também. Uhum. Tá dentro do... Do Travel Pass. Tá ligado?
prometi. E só aqui, só essa partezinha pitoresca. Prometo. Partezinha pitoresca. Olha que banquinho colorido ali. Até aqui eles pintam com alegria. Caraca, que cara. Olha ali, já viu aqueles desenhinhos ali? Opa! O berg é bem bonitinho. Bonitinho não, né? Ele é lindo. A gente vai pra ali. Ah, ok, desculpa. Dá pra ter ido pra ali. Eu não gosto de pisar na.